Elas estão sendo escritas. Calma, responde oralmente por essa página? Ela está escrita de forma como se fosse de imagem, formando uma flor. Aqui. Professora, eu coloquei assim, as setas têm a função de mostrar onde começa o texto, pois se começarmos por baixo, também tem como ler, mas para fazer mais sentido, a seta ela indica onde começa. Para dar mais sentido que é uma rosa. Por causa das iniciais. Na palavra S, representa as folhas e o eu caro. Eu não consigo entender a 3. Eu não consegui escutar a 3.
A conjunto de tecnologias artísticas ultrapassadas. Não convence mais? Duplo sentido da palavra. Coloquei o segundo. Eu coloquei a D, da ambiguidade que pode resultar da compreensão da primeira fala. Substantivo.
Sim. Você entenderá? Interseção. Eu estou conseguindo sim. Dá para ver, Bruno. A virgem lá lá do meu. Ela é muito além daquela cena que é a Ilha da Lua no horizonte, na Serra Iracema. Iracema, a virgem dos lábios de mel, que tinha os tabus mais negros que a asa da Graúna, mais longos que seu talhe de palmeira. O palco da Jati, como é que você quer dizer? A falta de agir não é tão doce como o seu sorriso. Normalmente, resistem
que se sentia no bosque como um ser hálito perfumado. Mais rápido do que a areia mais selvagem, a morena virgem corria ao sertão de Anatoipu, onde campeava sua guerra de guerreira tribo da grande nação Abajajara. O pai era seu menu, mal roçando, alisava apenas a verde pelúcia que vestia a terra com as próprias águas, com as primeiras águas. Um dia ao alpino do sol, ela pousava em um claro da floresta e banhava-lhe o corpo, a sombra foi de se secar, mais fresca do que o orvalho da noite. Os ramos da acácia silvestre esparziam flores sobre os cabelos, escondidos na folhagem, os pássaros amigavam ao ponto. Como está a casa, senhor? Selvagem? Morena?
Guerreira. Graça. Verde. Palmeiras. José das Dias da nossa superlativa, verdade, uma luz da infeição e uma melhor das ideias. Não as havendo, se havia prolongado as frases. Levantou-se a pedra e postou-se a minha mão, que estava no interior da casa. Coisinha-me muito parede, tipo, eu vi os passos, eu vi as passagens, eu vi as calças, eu vi as calças, preferi descobrir que a gravata de uma nova foi dos últimos que usaram, pois eles ainda viviam em janeiro. E talvez nesse mundo das galerias fosse suplente essa sacrificação sem bem destratada. Até a gravata se sentia com um aviaço ordenante mobilizava-lhe o esforço. Era tão amada a mudança dessa distinta gesta que a gente deve. Parecia nele causar a cerimônia.
gramática formado com o princípio de Calvário. Se os 55 anos, levantou-se com a sorte de bagaço do coração do homem que ele não aquele vagar arrasado dos bichos da mãe com a barba acumulada e dentro dos espíritos. O filho de Giz concluiu a sua premissa antes da consequência. A consequência desta conclusão não deveria ser mais isso. Professora, eu poderia fazer branças uma bola.
canal da Inquisição. Pode fazer isso?
Professora, o que tem que dar uma moça? Mesmo? Tá. Eu preciso me perguntar assim. Será que deixa eu chamar uma hora porque tem significa ficar bem-vindos? Infinito. Sou solitária.
O nome é negação e extremamente intensidade. Entendi. Para mim,
Eu só aqui, peguei uma lá, eu já estava escrevendo quase na tela. Ela peguei lá, mas eu estou escrevendo aí na tela. Ela achando que era o mesmo coisa ali.
verdade. O assunto. O Tite não, não. É, eu penso assim, eu coloquei que ele. A folha foi levando para depois do ataque. Já o mais você colocou quando você vai para o ataque.
Professora, eu já vou enviar, tá? Eu posso enviar? Professora, eu coloquei Folha de São Paulo, porque assim, eu coloquei aqui, Folha de São Paulo, pois mostra o rosto das pessoas com o acontecido, depois do acontecido, e também mostra a explosão que deu e a destruição. Mas, pro... Eu coloquei a minha, a da Folha de São Paulo, pois esse jornal contém mais conteúdo. Poxa, mas o meu eu posso enviar para você? Tá. Eu posso falar a minha? Eu coloquei assim. O da Folha de São Paulo, porque a Folha de São Paulo... ele mostra com mais detalhes, mais de perto, o impacto da bomba nas Torres Gêmeas e bem na hora que a bomba atacou. E a imagem é bem melhor. Eu gostaria de ler a Folha de São Paulo.